Oh, Zé, vai depressa demais, Zé. Isto só de trabalho da frente não vai dar azar. Boa! Opa, o que é que aconteceu, Zé? Eu não ia subir. E aqui para a ponta. Olha, lá outra vez para cima. Que é isto? Tu, Manel, passa para a minha frente. Não é possível, Kiki, isso é em primeira. Ponhas em primeira, subias. Pronto. Rápido, meninas. Mas não vai ser aqui. Já apareceu o Pedro. Olá, Kiki. Dói? Sim. Dói? Vamos pôr água. Pronto, deixa lá.